nossa visão como empresa? O mundo vai ser digital. Alguém tem alguma dúvida? E tudo que é digital, cabe essa palavrinha aqui. A tag, uma etiqueta, um código, para você saber quem é, como fez, o que aconteceu, como que tá. Então, por isso que a gente se define como The Technology Company. ATC, Authorized Training Center in front of our computers. I'm very impressed with the Authorized Training Center. Do you think Aonika's team is the best team to deal with amateur students? We can say yes, the best. A gente consegue colocar numa mesma mesa as grandes empresas de forma distribuída entre agências, anunciantes, veículos. Foi muito bacana, foi muito proveitoso o evento. Sinceramente, acima da expectativa, né? Era agência, enfim, global aí, porque o debate foi transmitido online. O que eu acho interessante é a gente trazer a discussão fisicamente para o local. Achei que foi muito válido o evento, assim, trouxe mesas qualificadíssimas.